baseball cards. Some will win, some will lose. Wrong. Some are bold and they lose. Gentlemen, this is a sign. We are gonna start our own. Muito bem, o pudim acabou e o Deus Super Saiyajin não está aqui. É hora da destruição. Não desista e se curve a mim! Yeah!
você consegue continuar? Existem 12 universos ao todo. Então você não acha que existe gente ainda mais fantástica por aí? We'll be right back.
One. Fight! Round 2. Fight! Round 3. Fight! Fight!
Round one. Fight! Round two. Fight! Oh!